Novo amigo. Novo amigo. Novo amigo. Tá bom, uma coisa de cada vez. Primeiro, escolher as suas roupas. Que cor você quer para elas? Perfeito! Agora é hora de escolher que animal você vai ser. Legal! E qual é a cor? Você gostaria de usar óculos? E que tal um chapéu? Ficou muito bacana. Se você já quiser jogar, escolha sim. Se quiser fazer alguma mudança, escolha não. Olá, que bom conhecer você. Espero que esteja a fim de se divertir muito. Vamos começar do começo. Você pode se mover um pouco? Você pode andar pela área em qualquer direção que quiser. Incrível! Você aprendeu muito rápido. Que tal a gente ir andando pra cá? Uma poça de lama! Todo mundo adora ficar pulando em poças de lama. E você? Também vai querer ficar pulando? Vou mostrar como se faz. É muito fácil. É só andar até a poça de lama e pular para dentro quando o ícone aparecer. Foi divertido, né? Se esse ícone aparecer de novo, siga a instrução. Quem sabe que novidades divertidas você vai achar. Onde a gente estava? Ah, sim! Família! Sua família, é claro. Tá na hora de você conhecer eles, não é mesmo? Por que você não começa contando sobre seu pai ou sua mãe? O que você acha? Esse é seu pai ou sua mãe? Ou deveríamos fazer algumas mudanças? Vamos resolver a primeira coisa. Que roupa vamos escolher? Boa escolha! Qual cor para as roupas? Ótimo! Agora, que tipo de animal? É claro, é claro. E a cor? E terminamos. Que roupa legal! Algumas pessoas têm famílias grandes, com muita gente. Outras têm famílias menores. Só duas pessoas. Nenhuma família é melhor que a outra. São só diferentes. E a sua?
É uma família grande? Você pode adicionar mais parentes usando o sinal de mais. Ou pode começar o jogo com a família que vê agora. É só ir até o sinal de confirmar e aceitar sua família. Agora que a família está toda aqui, vamos nos divertir juntos. Que tal um jogo de futebol? Para jogar, é só você andar até a bola e chutar quando o ícone aparecer. Vem então, tente fazer um gol. Que chutão! Muito bom! Por que você não tenta de novo? Ufa! Tá bom! Você venceu! Boas-vindas! Eu sou o Senhor Touro e esse é o Senhor Rinoceronte. Viemos aqui construir sua nova casa. Ah, achei que a casa já estava construída. Ah, não, não. A gente estava esperando você. Mas não se preocupe, vai ficar pronta já. Assim a gente pode construir a casa juntos, do jeitinho que você quer. Mas eu não sei nada sobre construir casas. Ah, é muito fácil. Deixa que eu mostro. Vamos começar com a parede. Você pode escolher a que gostar mais. Todas são muito boas. Agora, vamos ver os telhados. Ótima escolha. E a porta, como fica? Incrível! Agora, vamos escolher as janelas. Quase lá! Que tal decorar um pouquinho? Talvez um balanço? Uma árvore? O que você quiser! Que casa fabulosa! Vamos completar? Prontinha! Ficou muito linda! Sem falsa modéstia! Ficou! Eu quero muito ver como ela é por dentro! Esperamos que vocês gostem! Tchau, pessoal! Tchau, Senhor Touro! Tchau, Senhor Rinoceronte! Vamos entrar! Eu gostei. O que você acha? Acho que vamos ser felizes aqui. Quem poderia ser? Bom, vamos sair e descobrir. Quem pode estar na porta? Ah, vocês devem ser os novos vizinhos. Resolvemos aparecer e dar as boas-vindas a vocês. Boas-vindas! Boas-vindas! Eu sou a Peppa Pig. Esse é o Papai Pig. Essa é a
mamãe Pig. E esse é o meu irmãozinho George. Sei que vocês acabaram de chegar. É, a gente se mudou agora mesmo. A gente ainda nem teve a chance de ver a casa inteira por dentro. Façam isso mais tarde. A gente tem que ir pra escolinha agora. Peppa, o pessoal novo está muito cansado. Podem ir amanhã. Mas hoje é o dia internacional. Todo mundo tem que ir. O que é isso? É o melhor dia de todos. A Madame Gazelle ensina um monte de coisa sobre o mundo todo. O que você acha? Quer ir para a escolinha junto com a Peppa? Muito bem. Por que você não vai com ela enquanto a gente termina de arrumar a casa? A escolinha é por aqui. Vem comigo. A gente só tem que atravessar o campo pra chegar na escolinha. Dá pra andar de bicicleta aqui. Você sabe andar de bicicleta? Para usar a bicicleta, é só chegar perto e subir nela quando o ícone aparecer. Muito bem! Agora você pode ir mais rápido e até tocar a campainha. Você pode subir e descer da bicicleta sempre que quiser. Procure coisas para brincar. Ah! Que divertido! Quando você não quiser mais brincar com a pipa, é só deixar no chão. Você trouxe companhia. Sim, Madame Gazela. Gente nova na vizinhança. Olá, Peppa. Olá, colega. Venha, sente-se. A gente já ia começar. Vocês sabem que dia é hoje? Dia Internacional! Muito bem. Hoje, vamos aprender tudo sobre os países do mundo. Todos eles? Bom, alguns deles. Quais deles? Bom, tem os Estados Unidos. Lá eles têm prédios muito altos e fazem muitos filmes. Tem a França. As pessoas adoram croissants lá. Croissants são incríveis! Na Alemanha, faz muito frio. Mas eles bebem chocolate quente para se esquentar. Adoro chocolate quente! Eu também! A Itália é quente e bela. E não vamos nos esquecer de Barcelona e suas praias ensolaradas. É mesmo, e eu nunca fui pra praia. Eu já! É muito bom! Ah! Sabe onde mais tem praias muito boas? Na Austrália! O pessoal lá adora surfar. Eu quero visitar esses lugares todos! Quero ir pra Nova York, Hollywood, Londres, Paris, Barcelona, Itália, Alemanha e Austrália! Bom, mas que sorte! Você pode visitar todos esses lugares no navio de cruzeiro que acabou de chegar. Os pais de vocês vão levá-los lá se vocês pedirem. Oba! Esse é o melhor dia internacional de todos! Oba!
Ah, você voltou. Como foi? A gente quer ir no navio de cruzeiro. Navio de cruzeiro? Isso! Ele vai levar a gente para os Estados Unidos, Itália, Alemanha... Não sei, Peppa. Não temos passagens. E o novo pessoal ainda está se ajeitando na casa nova. Ahoy! Quem poderia ser? Essa é a nova casa da vizinhança? Isso mesmo. E você, quem seria? Sou a Capitã Lontra do navio de cruzeiro. Olá, Capitã Lontra! Que grande família você tem aqui. Então, eu vim convidar todo mundo para embarcar no navio. Para convidar a gente? Isso mesmo. Como novos moradores, convidamos vocês a virem com a gente em qualquer viagem que quiserem. Oba! Mas ainda estamos arrumando e nos acostumando com a casa. E, na verdade, não somos novos. Bem, eu topo uma viagem. Papai Pig, a oferta vale para todo mundo nessa casa. Se você quiser viajar, é só pegar o carro e vir até o porto. Eu levarei vocês para onde quiserem ir. Vejo vocês no navio. Tchau! Tchau, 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 Capitão Lontra! Então, o que você acha? Acho que a gente devia viajar. Agradecemos a oferta, mas não podemos mesmo agora. Se bem que... você gostaria de ir? Sim. Tudo bem. Você vai no navio de cruzeiro com a Peppa e a família dela. Oba! A Capitã Lontra convidou todo mundo para o navio de cruzeiro. Mamãe e Papai Pig vão levar você no carro. Muitas aventuras emocionantes esperam você. Boas-vindas ao seu quarto. Você dormirá aqui na hora de dormir. E vai brincar com Peppa sempre que quiser. Mas tem outra coisa que você pode fazer aqui. O que será? É o armário, é claro. Ele serve para trocar suas roupas, óculos e chapéu. É só chegar perto e abrir. Ele estará esperando sempre que você voltar ao seu quarto. Você veste fantasias muito incríveis! Você achou o escritório. É um lugar muito especial. Você pode vir aqui quando quiser para mudar o visual da casa. Por que você não tenta? É só chegar perto da mesa e dar uma olhada. Nas suas aventuras, você vai achar novas opções para decorar a casa.
Estou muito feliz com o resultado da casa. Você quer me ajudar com os cupcakes? Mas eles já estão prontos! Que nada! Ainda falta o granulado. Ah! Como que faz? É assim. É só pegar o potinho e salpicar em cima dos cupcakes. Por que não tenta fazer? Agora é a hora de decorar os cupcakes. Você pode colocar granulado aos poucos. Ou muito granulado com um chacoalhão. Agora tente você. Esse aqui já está bonito. Lindo! Só mais um cupcake. Muito bom. Os cupcakes parecem deliciosos, né? Sim, sim! Você sabe o que vem agora? Agora vem a melhor parte. Comer eles. Está tudo bem por aqui? Sim. Achei que tivesse ouvido alguma coisa. Vocês por aqui. Quer brincar de pilotar meu aeromodelo? Sim, por favor. Aqui, tome o controle. O aeromodelo do vovô é fácil de controlar. Você pode fazê-lo subir, descer e acelerar. Olá! É sempre bom ver você. Vamos até o navio de cruzeiro? Sim, Peppa. Vamos embarcar numa aventura. Eu adoro aventuras! Mas vai ser assustador? Nem um pouco. Vai ser muito divertido. Oba! Mas pra onde a gente vai? Digo para irmos para Paris, a cidade mais bela. Ah, mas eu queria ir para a praia na Austrália. E eu quero ir para os Estados Unidos. Tenho uma ideia. Por que não deixar a amizade nova decidir?
Ótima ideia, Mamãe Pig. Vamos logo para o porto. E você diz para a Capitã Lontra para onde quer ir. Vejo que, no fim, vocês decidiram viajar e trouxeram uma nova amizade. Vamos partir numa viagem ao redor do mundo. Sorte sua. Meu navio pode te levar a qualquer lugar que você quiser. Pode levar a gente pro espaço? Não. Menos pro espaço. Na verdade, qualquer lugar no quadro. Ah, que empolgante! Tem muitos lugares para visitar. Ah, não consigo escolher. Todos parecem legais. Para onde você gostaria de ir primeiro? Quando você quiser, vá ao quadro e escolha que lugar quer visitar primeiro. Diferentes lugares que podemos visitar. Eu recomendo começar por Nova York. Essa é Nova York, onde encontramos prédios tão altos quanto as nuvens. A Alemanha tem feiras de Natal maravilhosas no meio da linda neve branca. Em Barcelona, se pode jogar futebol na praia perto do mar. Mesmo ir aqui? Ou gostaria de escolher outro lugar? Ótima escolha! É muito bonito! Certo! Todos a bordo! Todos a bordo! Todos a bordo! Todos prontos para zarpar? Estamos prontos! Então vamos ligar os motores... E lá vamos nós! Nova York. Olá e boas-vindas a Nova York. Você é a Dona Coelha? Sim, toda cidade precisa de uma Dona Coelha. É mesmo? Oh, oh, oh. Posso levar vocês num tour pela cidade, se quiserem. Parece ótimo. Obrigada. Podem entrar. A Dona Coelha será nossa guia turística na viagem. Mas primeiro, pegue a mala e leve para o carro. Pronto? É claro, Dona Coelha. Então vamos lá. Próxima parada, arranha-céu de Nova York. Nova York, a cidade que nunca dorme. Você nunca dorme? Eu durmo, mas só de noite. Quanto tempo demora para chegar? Que rua mais cheia. Tudo bem, vamos achar um caminho rápido. Mas como que vamos fazer isso? Podemos usar pistas com menos carros. Vamos chegar no instante, vocês vão ver. Você pode dar uma olhada e me mostrar o caminho? A Dona Coelha precisa da sua ajuda no trânsito. Controle o carro para trocar de pista. Thank you.
Chegamos aqui mais rápido do que eu esperava. Esse é o famoso arranha-céu de Nova York. Nunca vi um prédio tão alto como esse. Podemos ir até o topo? Claro. Vamos entrar e pegar o elevador. Vamos subir ao último andar. Você faz todos os serviços, Dona Coelha? Só os mais importantes. Agora vamos até o ponto mais alto do prédio. Você gostaria de me ajudar mais uma vez? Tá bom. Use o botão na parede do elevador para subir. Você pode segurar ou apertar várias vezes bem rápido. Ainda temos que chegar no último andar. Chegamos ao topo do prédio. Dá pra ver a cidade inteira daqui. Estamos tão alto no céu. Não posso olhar. Mas tem tanta coisa pra ver, papai. E com o telescópio, dá pra ver ainda mais. A vista no topo do arranha-céu de Nova York é fantástica. Vá até o telescópio e use ele para dar uma olhada. Tudo parece maior pelo telescópio. Mexa o telescópio e veja o que você acha. Olha! Achamos uma floresta bem no meio da cidade. Na verdade, é o Central Park. Tem um castelo bem antigo lá também. Você já viu? Essa é a ponte do Brooklyn. Já foi a ponte mais comprida do mundo. Olha! Uma mulherzona verde com um sorvete! Bem, é a Estátua da Liberdade, o ponto turístico mais famoso da cidade. Adoro Nova York! Aonde nós vamos agora? Temo que não haja mais tempo para isso, Peppa. A Capitã Londra está esperando a gente no navio. Podemos voltar logo, por favor? É claro, Peppa. Mas ainda tem muitos outros países para visitar. Foi um tour muito legal. Obrigada, Dona Coelha. Adoraria passear mais sempre que vocês voltarem. A cidade tem muitos lugares interessantes. Dinossauro! Mas não acho que tinha dinossauros. Muito bem. Você ajudou todo mundo a passear por Nova York. Foi uma grande aventura. Olá! É sempre bom ver você. Eu tenho muitos brinquedos na minha cesta. Você pode brincar com eles se quiser. Thank you.
Venha se sentar se quiser ajudar com a torta. Olha só quem está aqui. Estão se divertindo? Sim, mamãe. O que a senhora está fazendo? Estou fazendo torta de framboesa. Delícia! Querem ajudar? Ótimo. Preciso que alguém esprema todas as framboesas. Você acha que consegue? A mamãe Pig precisa da sua ajuda para espremer as framboesas para a torta dela. Tente espremer o mais rápido possível. Excelente. Agora vamos terminar a torta. Prontinho. Quem quer um pedaço? Eu! Aproveitem. Não se preocupe, Peppa. O navio de cruzeiro vai esperar a gente. O que você acha? Já quer escolher outra viagem? Pessoal, voltaram para outra viagem? Voltamos sim, Capitã Lontra. Excelente. Aonde vamos dessa vez, Peppa? Eu não sei. Por que você não dá uma olhada no quadro para ver que lugar gostaria de visitar agora? Onde encontramos prédios tão altos quanto as nuvens. A Alemanha tem feiras de Natal maravilhosas no meio da linda neve. Você quer mesmo ir aqui? Ou gostaria de escolher outro lugar? Ótima escolha! É muito bonito! Certo! Todos a bordo! Todos prontos para zarpar? Estamos prontos. Então vamos ligar os motores. E lá vamos nós! Pessoal, boas-vindas à Alemanha. Meu nome é Clemens Boy. E essa é a minha mãe. Olá, pessoal. Sou Frau Vaca. Olá, sou a Peppa Pig. Essa é a minha família e meu novo amigo. Podemos mostrar a cidade para vocês, se quiserem. Claro. Obrigada. Que lugar mais lindo. Esta é a Feira de Natal. Tem várias...
e as coisas para fazer aqui. Temos uma árvore de Natal imensa no meio. Vocês precisam ver. Mas está meio frio. Tem algum lugar para a gente se esquentar? Claro. Vocês podem visitar a minha barraca se quiserem tomar o chocolate quente. Também tenho um trem para o parque de diversões. É só continuar nessa direção. Ah! Um parque de diversões! Nós podemos ir? É claro, Peppa. Mas por que não tomar um chocolate quente antes? Tá bem. Vamos lá. Vamos achar a árvore da qual o Clemens falou. Quente para aquecer. Delícia! Como você faz chocolate quente? Pega jarras de leite e chocolate e despeja tudo na panela. Por que você não tenta fazer? Hora de preparar chocolate quente. Pegue uma jarra e vá despejando o que tem dentro na panela até ficar vazio. Ótimo trabalho! Aproveitem! Você tinha razão! Não tô mais sentindo frio! Que bom que você gostou! Até logo, pessoal! Vamos achar a árvore da qual o Clemens falou! Vai levar a gente pro parque de diversões. Vamos lá! Temos que pegar as crianças que estão esperando para subirem no trem. Você gostaria de buscar elas? Tá bom! Hora de ir ao parque de diversões. Faça o trem andar para frente nos trilhos. Para ajudar o maquinista, pare o trem quando vir passageiros esperando. Faça o trem andar para frente nos trilhos. Ah, não! Vamos voltar para pegar eles. Thank you.
podem voltar para pegar o trem quando você quiser. O parque é por aqui. Me siga. Cuidado. Enquanto escorrega, você pode ir mais rápido. Yupi! Querem ir na roda gigante também? Sim, sim! Estamos tão alto! Uau! Dá pra ver tudo daqui! Vou esperar aqui se você quiser ir de novo. Tá bom. Olha, acho que alguns brinquedos escaparam da barraca. Tem certeza? Isso é impossível. Ali, ali. Ah, tem razão. Temos que achar eles. Não podem ter ido muito longe. A gente vai achar. Somos bons em achar coisas. Os brinquedos escaparam. Dê uma olhada no parque de diversões e traga-os de volta à barraca. O que esses brinquedos estão fazendo aqui? Cadê vocês, brinquedinhos? Pela ajuda. Sabia que podia contar com vocês. Não sumam de novo, brinquedos. Está ficando meio tarde. Não podemos ficar mais. Ou vai ficar muito frio. A gente se divertiu tanto. Vocês têm que voltar e visitar de novo. Vamos voltar. Foi um prazer receber vocês aqui hoje. Quero pegar o trem todo dia pra ir pra escolinha. Mas, Peppa, trens precisam de trilhos para andar. Então, vou inventar um trem mágico que não precisa de trilho. Mas nós já temos o carro. Ele faz exatamente isso. Ah, você tem...
tem razão. Você ajudou a buscar as crianças no trem e achou os brinquedos. Agora vamos voltar para casa e esquentar. Olá! É sempre bom ver você. Acho que está na hora de outra viagem. Estou curiosa para ver o que vai escolher. Voltaram para outra viagem? Voltamos sim, Capitã Lontra. Excelente. Aonde vamos dessa vez, Peppa? Eu não sei. Por que você não dá uma olhada no quadro para ver que lugar gostaria de visitar agora? Pode jogar futebol na praia perto do mar. Você quer mesmo ir aqui? Ou gostaria de escolher outro lugar? Ótima escolha! É muito bonito! Certo! Todos a bordo! Todos a bordo! Todos a bordo! Todos prontos para zarpar? Estamos prontos! Então vamos ligar os motores... E lá vamos nós! Barcelona! Aqui estamos em Barcelona. Ah, olha! É o Senhor Gato e a Carla Gato. Peppa. Olá, pessoal. Boas-vindas à incrível cidade de Barcelona. É muito linda mesmo. A gente quer muito explorar tudo. Que tal levar vocês num passeio? Tem tanta coisa para ver e fazer. Podemos jogar futebol na praia e andar de skate lá. Nossa, que empolgante! É sim, mas primeiro vamos explorar este lugar, Las Ramblas. Que tal pegar flores ou moinho nas barracas da feira? Tá bem! Vamos lá! Que tal soprar um moinho e ver se ele gira? Você pode soprar o moinho. Quanto mais você segurar, mais você sopra, mais rápido ele vai. Uau! Como ele gira! Excelente! Você soprou o moinho muito bem. Vem aqui tentar de novo sempre que quiser. Olha só essas lindas flores! Que tal levar um buquê pra mamãe? Aí está! Vamos colocar flores coloridas nele! Tá bom! Tem tipos diferentes de flores pela rua. Vá até uma barraca e pegue uma flor para colocar no buquê. Thank you.
nossas barracas. Mamãe, mamãe! Fizemos pra você. Ah, que lindo! Um buquê de flores. Que cores bonitas. Obrigada. De nada! As luzes coloridas são criadas por janelas especiais chamadas vitrais. Vamos brincar de eu vejo? Eu digo as formas e você tem que achar. Tá bom. Eu vejo com meus olhinhos um círculo vermelho. Sim! Eu vejo com meus olhinhos um triângulo. O quadrado verde. Viva! Você achou todas as formas. Acho que é por aqui. Agora, uma das atividades mais divertidas de fazer na praia em Barcelona é... jogar futebol! Mamãe, papai, podemos jogar futebol? Oh, oh, oh. Tenta só me impedir. Eu fui um goleiro campeão quando era um porquinho. Boa sorte, papai Pig. Acho que o George quer jogar também. Viva! Somos eu, você e o George contra o papai. Vamos jogar futebol. Veja se faz um gol contra o papai Pig. Corra até a bola e chute para o gol. Chuta no gol. Parabéns! Agora vamos tentar fazer mais um. Uhul! Joga muito!
jogou bem! Você nasceu pra isso! Quem sabe um dia vem jogar no Barcelona! Foi muito divertido, mas está na hora de ir embora. Sim, temos muitos outros lugares para visitar na nossa aventura global. Bem, muito obrigado pela visita. Espero que tenham curtido nossa cidade incrível. Eu amei Barcelona. E a gente amou passear com vocês. Podem voltar e visitar sempre que quiserem. Obrigada, senhor gato. Vamos voltar. E talvez aí eu já saiba andar de skate também. Parabéns! Você jogou futebol muito bem. Todo mundo se divertiu muito na linda cidade de Barcelona.